voltar a trabalhar, irmão? Vamos, sim. Presidente. Tudo bem? Presidente. Presidente, estou com uma carta ali para entregar ao senhor, se o senhor autorizar que receba, para falar sobre a situação do nosso município no Maranhão. Eu vou me encaminhar para alguém essa carta, porque não, vou, não sou eu que vou ler, não. Tá, tá tudo bem. Porque... chegam dezenas de cartas todo dia. Tá ok, então obrigado, viu? Tá ok. E aí, você tá bom? Tudo bem, satisfação, hein? Graças a Deus. Não, sem apertar a mão já, desculpa aí. Presidente, Eduardo Mônica. Eu tô imunizado já, mas evito o contato aí. Deixa eu falar. Eduardo Mônica, novamente. Hoje a gente não veio falar de motociclista. É a sexta vez que a gente vem aqui. Na primeira a gente veio percebendo o seu semblante preocupado e não quisemos falar. A gente achou que a nossa presença já passava conforto para o senhor. Mas hoje somos nós que estamos angustiados. Eu estive aqui na segunda vez, talvez o senhor lembre pela passagem que eu falei, que eu sou um pequeno empreendedor com a corda no pescoço, em cima de uma cadeira, e eu falei essa passagem. Enfim, o Pronamp, ele veio para nos ajudar. Quer ser mais objetivo possível, não dá para te ouvir muito não. Okay. Todo respeito. Ele tem mais de 2 meses. E nesses 2 meses, 10 dias para cá, que ele começou a ser efetivo. Os bancos começaram a operacionalizar as contratações. Eu sou correntista do Banco do Brasil há 27 anos, sou pequeno empreendedor e eu tive um faturamento quase de 700 mil em 2019. O banco falou, eu só vou contratar com empresas até 360 mil. Me mandaram para o Itaú. Itaú, eu só vou contratar com gente que tiver conta no mínimo 3 meses. Me mandaram para a Caixa. A Caixa, depois de tanto analisar, eu só vou te dar metade do recurso. Imagine um doente que recebe só metade do pacote. Hoje eu tenho um despacho com o Paulo Guedes, vou passar pela equação do Pronamp aí. E eles têm um limite, né, de tantos bilhões cada banco. E acaba rapidinho esse limite. Acabou com 2 dias. A problema acabou. Assim, a questão para nós, imagine um doente que precisa de tantos remédios e dá metade. Não vai surtir o efeito. Meu presidente, a gente não vai chegar lá, a gente não vai sair do buraco. O senhor quer acabar com o desemprego? É só eu e você, nós acabamos com esse desemprego. No nosso país passa... Eu sei que você acaba o desemprego do Brasil, mas eu não... Meu presidente, não precisa de verba municipal, não precisa de verba estadual. Você está todo dia aqui falando que acaba com o desemprego. Eu sei, mas eu preciso conversar com o senhor para o senhor ver como é que é o plano de... Dá para conversar com o trabalho da dia, gente, conversar. A gente tem uma vida trabalhando. Se todo mundo vier aqui e quiser falar comigo, eu vou ficar, botar o escritório, botar a escrivaninha aqui e atender com quem que eu falo? Com quem? Eu falo. Depois eu falo com o senhor. Tudo bem? Obrigado. Que legal, né, Cujão? Pessoal, obrigado aí. Estou voltando a trabalhar hoje, tá? Vai lá no Daniel. Muitos problemas para resolver, muitos. E outros fizeram pra gente botar no meu corpo. Trabalha com desemprego, trabalha com emprego no Brasil. Isso aqui é claro que trabalhar para recuperar isso aí. Valeu, pessoal. Obrigado aí. Obrigado, presidente. Desde Recife. Vem, Loro. Obrigado, presidente. Perdão, eu fiz um vídeo. Espera aí, só um vídeo. Será que eu sou baixinho? Pessoal, obrigado. Muito obrigada. Bom trabalho.